A chegada de um bebê traz inúmeras preocupações e o registro do nascimento é uma delas. Foi pensando nesse momento e em facilitar o processo que a maternidade municipal Lourdes Nogueira possui um posto de cartório, onde os pais podem realizar o registro do nascimento de seus filhos. Assim, a família já sai da maternidade com a certidão de nascimento. Desde o início, né, que abriram as portas da maternidade, a gente já estava apto para fazer a solicitação do registro aos cartórios. A gente, na condição de posto de cartório, a gente faz a solicitação ao cartório e, assim que recebemos, já informamos ao pai e fazemos a entrega, né, do registro. Só este ano, o cartório já registrou mais de 4 mil nascidos vivos. Para realizar o registro no cartório, basta estar com os documentos certos e em dia. É importante a sociedade ter conhecimento que toda documentação ela tem validade de 10 anos, né? Isso para pessoas maiores de idade. Crianças e adolescentes, elas só têm validade de 5 anos, né? O que acontece é que alguns papais e algumas mamães tiraram lá sua documentação, seu RG, com 5 anos, 8 anos de idade, é exemplo, e eles vêm para cá já maior de idade com sua documentação desatualizada, né? Durante o período da gestação, se organizar, tira toda a documentação para quando chegar no dia do parto, né? Tá toda a documentação toda legalizada e não tem muita burocracia na hora de fazer a solicitação do registro do bebê. Dona Valdiceia é avó e com a chegada do neto, o cartório mais perto e gratuito facilitou. Achei uma ótima iniciativa, porque na minha época não tinha nem de jeito nenhum. Já vai sair daqui com a certidão. Com certeza, já fizemos hoje. O comprovante de residência é importante para o registro do bebê. Se você não é da capital sergipana, fique atento. Geralmente aqui a gente, Aracaju e Grande Aracaju, eles não estão exigindo comprovante de residência, né? A gente consegue emitir certidão de nascimento, né, de todos os estados do estado de Sergipe. Agora, Aracaju, Nossa Senhora do Socorro, São Cristóvão, elas não, de fato, elas não exigem o comprovante de residência.